Há muitos fatores diferentes que tornam alguém famoso. Por exemplo, quantos sabem seus nomes, as pessoas com quem eles saem ou o que eles fizeram. Ou poderia haver outras coisas, tipo quantos seguidores alguém tem no Instagram. Por exemplo, eu tenho um número muito maior de seguidores que o Ben tem. Tá bom. Assim, eu não ligo muito pra esse tipo de coisa, mas tudo bem. Tá. Se é só pra dar um exemplo, é bom notar que o Pikachu tem uns 100 mil seguidores a mais que o Jason, então... Olha, pensando agora sobre isso, não é um bom exemplo. As pessoas não têm mais usado o Instagram. Ah, você... Eu acho que as pessoas usam. Tá muito fora de moda. Eu uso. Dan, você usa o Instagram? Sim. Eu uso. Ok. Se considerar todos que já viveram, Jesus Cristo, sem dúvida, é o mais famoso. Jesus é tão famoso que o nome dele é usado como exclamação. Não se usa o nome de mais ninguém dessa forma. Benedict Cumberbatch! Taylor Swift! Justin Bieber, isso tá quente! Pikachu! Pense comigo por um minuto. A vida de Jesus divide nossa história. Nossos calendários se baseiam em sua vida. Nossa história se divide em duas eras principais. Até pouco tempo usávamos os termos AC e AD. AC significa antes de Cristo e AD é do latim Anno Domini, que é ano do Nosso Senhor. É difícil não reconhecer a sua influência. Foram compostas mais canções, foram pintados mais quadros e foram escritos mais livros sobre Jesus do que qualquer outra pessoa. A revista Time o nomeou a pessoa mais significativa da história. Por fazer um serviço ao meu mestre espiritual e a Deus de forma abnegada. Pelo meu talento. Pelo que eu sou. Por fazer alguma coisa positiva pro mundo. Por alguma contribuição acadêmica, algum livro. Por fazer bem a algumas pessoas ou algumas comunidades. Eu gostaria de ser famoso jogando futebol. Ah, eu queria descobrir a cura do câncer e ser famosa. Pela pessoa que eu sou, pelas minhas habilidades. Por ser uma pessoa correta e direita. Eu não canto nada, mas eu, pra ser famoso, eu queria ser um cantor famoso. E aí, estamos a caminho de Israel agora. É emocionante. Eu ouvi que eles têm uma comida muito boa lá em Israel. Ah, sim. Também é o lugar onde Jesus viveu. É por isso que estamos indo lá. Por isso, vamos lá. E também queremos provar comida boa. Vamos lá. Vocês podem estar se perguntando, por que falamos tanto de Jesus? Primeiro, a vida, a morte e a ressurreição de Jesus são os pilares da fé cristã. A ressurreição de Jesus não apenas sugere que Deus existe, mas que Deus deve ser visto e entendido através de Jesus. Então, quem é Jesus? E que evidências históricas existem de sua vida, morte e ressurreição? Quando se trata da questão da existência de Jesus, não existe historiador sério que sugira que o homem Jesus não viveu. Há mais menções de Jesus na literatura antiga do que de Tibério César, que governou o Império Romano na época. Um historiador do primeiro século, Josefo, que não era cristão, descreveu Jesus como um homem sábio, um mestre e realizador de coisas maravilhosas. Jesus também é mencionado por outros historiadores como Tácito e Suetônio. Então, há evidências fora do Novo Testamento de que ele viveu aqui em Israel. Porém, a maioria das evidências de coisas que Jesus disse e fez vem dos testemunhos presenciais registrados no Novo Testamento. O Novo Testamento é uma coleção de livros e cartas que compõem grande parte da Bíblia. A Bíblia se divide em Antigo Testamento, que foi escrito antes do nascimento de Jesus, e Novo Testamento, escrito após o seu nascimento. Quatro desses livros, chamados de Evangelhos, foram escritos especificamente sobre a vida de Jesus a partir de testemunhos presenciais. É claro que o Novo Testamento foi escrito há muito tempo, de modo que vale perguntar como sabemos que o que temos agora não foi alterado no decorrer dos anos. Encontramos uma resposta para essa pergunta através de uma ciência chamada crítica textual. Peter e Jesse vão explicar como funciona. Então, a crítica textual compara manuscritos antigos para descobrir a redação original. Basicamente, quanto mais cópias de um manuscrito houver, e quanto mais perto da data do manuscrito original, mais confiança podemos ter. Por exemplo, Heródoto e Tucídides foram historiadores que escreveram no século V a.C. As primeiras cópias de seus escritos são de aproximadamente 900 d.C.
Então há um intervalo de 1.300 anos e só existem 8 cópias de seus escritos. Mas nenhum acadêmico poria em dúvida que os escritos chegariam até nós em forma fiel aos originais. E este é o caso de muitas outras obras antigas também. Por exemplo, a História Romana de Lívio, 900 anos de intervalo com 20 cópias. A Guerra das Galhas de César, um intervalo de 950 anos com 9 a 10 cópias. Tácito, um intervalo de 1.000 anos com apenas 20 cópias. E logo chegamos ao Novo Testamento. E o que vemos aqui é que o intervalo é significativamente menor. Ele foi escrito entre 40 e 100 d.C., sendo que os primeiros manuscritos foram escritos em 130 d.C. E existem 5.309 manuscritos gregos, 10.000 em latim e 9.300 outros, o que torna o Novo Testamento único entre outros livros antigos. Crítico textual F.J.A. Hort disse isso. Com a variedade e a riqueza de provas sobre as quais repousa, o texto do Novo Testamento se destaca sem comparação alguma entre outras escrituras antigas. Então, podemos ficar seguros do que está escrito no Novo Testamento. O que sabemos pelo Novo Testamento e outros meios é que Jesus era um homem judeu, nascido aqui em Israel no primeiro século. Ele viveu basicamente como muitos de nós, comeu, dormiu, riu e chorou, e chegou a caminhar em estradas perto daqui. Muita gente hoje em dia diria, ok, ele viveu, e talvez fosse um grande mestre da religião, mas nada além disso. Só que há evidências que sugerem que Jesus foi bem mais do que um grande mestre da religião. A primeira evidência que vamos examinar é o que ele disse de si mesmo. Então, o que foi que Jesus disse sobre si mesmo? Porque enquanto outros líderes religiosos diriam, esta é a verdade, Jesus disse, eu sou a verdade. E enquanto outros diriam, é assim que você terá uma vida plena, Jesus disse, eu sou a vida. Jesus disse, eu sou o pão da vida. É como dizer, eu sou aquele que pode saciar essa fome espiritual do seu coração. Todos nós carregamos coisas como culpa ou preocupação, medo, ansiedade. Jesus disse, venham a mim todos os que estão cansados e sobrecarregados e eu lhes darei descanso. Jesus disse, quem me recebe, recebe o Pai. Quem me acolhe, acolhe o Pai. E quem me vê, também vê o Pai. No coração do cristianismo há uma mensagem de perdão. Em muitas ocasiões, Jesus disse às pessoas, seus pecados estão perdoados. Essa declaração deixou líderes religiosos da época furiosos, porque eles sabiam que só Deus pode perdoar pecados. Então Jesus dizer uma coisa destas era se pôr na mesma posição de Deus. Uma das declarações mais diretas que Jesus fez está no Evangelho de João. Ele disse, eu e o Pai somos um. Quando os líderes religiosos ouviram isso, ficaram tão furiosos que queriam apedrejá-lo. Mas antes disso, Jesus disse, eu lhes mostrei muitas boas obras da parte do Pai. Por qual delas vocês querem me apedrejar? Não vamos apedrejá-lo por nenhuma boa obra, responderam, mas pela blasfêmia, porque você é um simples homem e se apresenta como Deus. Aqueles que estavam ao redor dele, que o ouviram e se opuseram, disseram, você se apresenta como Deus. Me faz lembrar o que o Bono disse quando foi perguntado sobre Espera Jesus. Espera um pouco. Eu não acredito que todos conheçam o Bono. Bono? É o vocalista do YouTube, todo mundo conhece. Eu me refiro aos mais jovens, talvez os mais velhos, como você e o time aqui. Mas os mais jovens, tipo o Dan, você já ouviu falar dele? Já. Viu? É o filho de quem o Ben sempre fala, viu não é? Viu só? Ele não sabe. Bono foi questionado em uma entrevista sobre sua fé em Jesus. O repórter perguntou, Jesus está entre os grandes pensadores ou mestres religiosos, mas filho de Deus? Isso não é meio absurdo? Bono respondeu, não creio que dê para simplificar dizendo que ele foi um grande pensador ou filósofo, porque na verdade ele sempre disse que foi o Messias. Por isso foi crucificado. Ele foi crucificado porque ele disse que era o Filho de Deus. Então, na minha opinião, ou ele era o Filho de Deus ou um lunático. Eu acho difícil aceitar que todos esses milhões e milhões de seres, metade da Terra, cerca de 2.000 anos, tenham tido suas vidas tocadas e inspiradas por um lunático. Eu não creio. Ele semeou a fé, ele semeou o amor, ele não criticou ninguém, ele foi amor, ele veio aqui no mundo, a minha avó conta a mim que ele veio aqui apenas com uma missão. Segundo todas as religiões, até mesmo as religiões que não são cristãs, acreditam que Jesus era um ser humano, um homem de muita bondade, né? Quem não acredita que Jesus é Deus, né? Eu não sei por que não, porque na verdade outras pessoas falam famoso, eu acho que é mais marketing do que qualquer outra coisa. Porque ele ajudava muita gente e era um tanto socialista e as pessoas gostavam dele. Eu acho que ele foi um revolucionário.
Ele foi além do tempo dele e foi um revolucionário em todos os sentidos. Como foi a vida dele? Então muitas pessoas acabam se inspirando. Ele foi bondoso e caridoso. E generoso também. Porque ele fazia o bem às pessoas. Acho que ele vivia intensamente e a missão dele era o outro, né? Eu pensava muito no outro. E aí, pessoal, estamos pegando a estrada de ônibus e estamos chegando a Nazaré. Mudou muito, mas este é o lugar onde Jesus cresceu, então é muito legal. Vamos comer bem lá. Verdade, com certeza vamos comer bem. Gente, vamos comer bem. É uma longa viagem de ônibus. E a notícia é que achamos um lugar para comer e filmar as tomadas seguintes. A equipe está aqui atrás. Perfeito. E tem comida atrás de mim. Fala, Fel. Eu adoro estar feliz. Fala, Fel. Vai ser demais. Acho que quando se examina tudo o que Jesus disse sobre si mesmo, fica claro que ele fez essa afirmação, de que ele era uma pessoa cuja identidade era Deus. É uma afirmação importante e precisa ser testada. Então vamos examinar as evidências que existem para corroborar. Uma das primeiras coisas que percebemos ao ler sobre Jesus é que ele teve uma vida milagrosa. Transformou água em vinho em um casamento, multiplicou o pão para alimentar milhares e curou aqueles doentes. Estamos viajando com a equipe hoje. Vai ser um ótimo dia. Estamos ansiosos. Olha, esse é o Mar da Galileia. É o Mar da Galileia, olha. É maior ou menor do que eu pensava? Sei lá. Milhares de pessoas se reuniram neste monte para ouvir Jesus proferir um de seus ensinamentos mais famosos, o Sermão da Montanha. Nesta mensagem ele disse: como vocês querem que os outros lhe façam, façam também vocês a eles. Amem o seu próximo como a si mesmo e amem seus inimigos. Os ensinamentos de Jesus têm sido base para culturas e civilizações ocidentais. Muitas das coisas que temos hoje se basearam em coisas que ele ensinou. Depois de 2000 anos, ainda não foram aprimoradas. Um dos meus momentos favoritos da vida de Jesus foi registrado no Novo Testamento por um amigo de Jesus, Mateus. Um homem que sofria de lepra foi até Jesus pedindo que o curasse. A lepra é uma doença brutal. Ela destrói as terminações nervosas e provoca desfiguração e perda de membros. Pessoas com lepra eram tratadas feito marginais porque as outras tinham medo de se aproximar. Esse homem estava tão desesperado que se ajoelhou suplicando a Jesus que o curasse. Jesus estendeu a mão e tocou o homem, que é uma coisa que mais ninguém faria. Num instante, a lepra sumiu. Esta é uma grande demonstração do caráter de Jesus. Além de Jesus curar milagrosamente o homem, esteve disposto a tocar alguém que mais ninguém tocaria. Jesus passava tempo com marginalizados sociais e não deixava a opinião popular controlar como ele agia ou tratava os outros. Era amigo dos marginalizados e daqueles que alguns diriam que não poderiam ser amados por Deus. A revista Time o nomeou o símbolo mais significativo da pureza, da abnegação e amor da história da humanidade ocidental. Ainda que a fonte principal de informação sobre Jesus esteja no Novo Testamento, também vemos referências a Jesus no Antigo Testamento. E esta é a próxima evidência que nós vamos examinar. O cumprimento das profecias do Antigo Testamento sobre Jesus. Coisas específicas sobre a vida de Jesus previstas antecipadamente. Não houve ninguém na história que tenha sido tema de uma coleção inteira de livros antes de ter nascido. Jesus cumpriu mais de 300 profecias do Antigo Testamento. Fatos como o lugar onde cresceria ou a família em que nasceria. Em um dado momento, ele cumpriu 29 profecias em um só dia. Agora, depois de ouvir algo assim, você pode estar pensando: bom, talvez Jesus tenha sido um trapaceiro que só queria enganar as pessoas. Ele poderia ter lido as profecias e se proposto a fazer tudo o que diziam que ele devia fazer. Porém, há dois problemas nessa teoria. O primeiro é o número de profecias que ele cumpriu. E o segundo problema está no fato de, humanamente falando, ele não ter o controle sobre muitas coisas. De fato, havia profecias sobre a forma exata em que morreria, o lugar da sepultura e até o lugar do nascimento. Conforme as notícias sobre Jesus se espalhavam, sua mensagem de amor, seu amor pelos marginalizados e os milagres que realizava, pessoas de todos os lados iam procurá-lo. Mas os líderes religiosos e políticos se viram ameaçados por sua crescente popularidade. Então eles prenderam e mataram Jesus. Eles o entregaram aos oficiais romanos e o julgaram como rebelde contra Roma. O governador romano Pôncio Pilatos o interrogou e disse que não encontrava nada contra ele. Mas que havia tanta pressão do povo que ele cedeu e entregou Jesus para ser executado por crucificação. Eles puseram cravos em suas mãos e pés e o penduraram em uma cruz para morrer com o criminoso à sua direita e à sua esquerda.
Ele foi declarado morto pelos verdugos romanos. Seu corpo foi retirado da cruz e colocado em um túmulo, num lugar conhecido, fora de Jerusalém. Mas o que vemos no Novo Testamento é que a história da vida de Jesus não acaba ali. Para alguns é um profeta, para alguns é um mentiroso, para alguns é uma salvação. Que Jesus é um apoio, que Jesus é um ser superior. As pessoas pensam que Jesus é o filho primogênito de Deus, né? Eu acho que Jesus é mais humano do que as pessoas pensam. Eu, assim, na minha crença, ele foi uma pessoa muito boa, mas uma pessoa humana, como todos nós. Eu vejo que muita gente, assim, pensa que foi uma pessoa que fez muita bondade e tudo mais, que sacrificou. Eu acho que Jesus era um homem, um espírito elevado. Um personagem de história, a maioria, hoje em dia. No geral, as pessoas acreditam que Jesus foi homem e Deus ao mesmo tempo. Olha, as pessoas sabem que Jesus Cristo existiu, as pessoas têm certeza que ele veio sobre a terra, que ele teve o chamado. A última evidência que vamos examinar é a vitória de Jesus sobre a morte. A ressurreição física de Jesus é o pilar do cristianismo. E isso é importante para cada um de nós, porque todos morreremos. Quando a gente vai a um enterro e vê o caixão sendo baixado na sepultura, parece o fim absoluto. E é. Só que Jesus morreu, foi sepultado e depois disso ressuscitou. Nesse caso, o túmulo perdeu seu poder e a morte foi vencida. Vamos lá? Então, eu cresci em uma família onde não havia fé, nem religião, nem Deus, nem oração, nem Bíblia. Era algo de que não se falava. Meu pai era tão ateu que quando o meu irmão nasceu, e olha que ele nasceu uns anos antes de mim, ele se chama Mateu, e ele disse, vamos ter que escrever o nome dele com a letra O, para não ser bíblico. Eu não quero que se escreva como se está na Bíblia. Então, literalmente, na certidão de nascimento dele, o nome está escrito com O. Aí, quando eu tinha 17, ainda no ensino médio, conheci um cara chamado Chris na aula de carpintaria. Ele se aproximou de mim e disse, olha só, aquele cara foi mulherengo, traficante, enfim, ele foi de tudo. E foi por isso que eu comecei a andar com ele. E ele disse, presta atenção, a minha vida foi mudada por Jesus. E eu pensei, ué, como assim mudada? E aí, comecei meio que a explorar como cético, que é o que eu era. Quando Chris começou a falar comigo sobre o cristianismo, como um cara que cresceu em um lar ateu, eu não podia aceitar facilmente o que ele tinha a dizer. Eu comecei, ok, isso aconteceu mesmo historicamente? Qual é a prova? Porque eu não sou uma pessoa super emocional, eu não vou engolir uma coisa só porque eu me deixei levar pela emoção. Aquilo me levou a dizer, eu tenho que investigar essa coisa. Então, aos 19 anos, foi a primeira vez que eu entrei em uma igreja e encontrei céticos lá. Céticos que procuravam respostas para perguntas profundas e toda aquela gente dizia, eu tenho essa pergunta também, mas eu encontrei isso, será que isso é real? E vamos comparar isso com isso? Eu comecei abrindo a velha Bíblia que o meu avô tinha me dado, porque como o cristianismo gira ao redor de uma pessoa e não só de ideias e filosofias, eu tinha que descobrir se aquele homem existiu mesmo para começar. Eu explorei, estudei, investiguei. Então eu vi nos evangelhos que ele existiu, mas aí comecei a perceber que há pessoas fora da Bíblia, que não têm uma tradição cristã, mas que afirmavam que ele existiu. E foi através dessa investigação que eu finalmente entendi que o cristianismo não é uma emoção, não é verdadeiro porque eu quero que seja, é verdadeiro porque o túmulo estava vazio, se baseou em um evento histórico. E eu me dei conta de que essa era a diferença. Então eu me dei conta de que isso é a coisa mais importante no universo, ou é a coisa mais absurda. Não pode ser meio termo. Depois de ter estudado e examinado as evidências, eu cheguei à conclusão de que não se tratava de pensamento positivo ou desejo, era realmente verdade. Existem quatro evidências da ressurreição de Jesus. Primeiro, seu túmulo estava vazio. Quando os amigos de Jesus foram visitar seu túmulo no terceiro dia, seu corpo não estava lá. As pessoas imaginaram uma série de explicações para isso, mas nenhuma delas se sustentava depois de uma avaliação.
Por exemplo, talvez as autoridades roubaram o corpo. Mas se roubaram, eles teriam mostrado que estavam com ele quando as pessoas começaram a dizer que ele tinha ressuscitado. Outros poderiam dizer que ladrões roubaram o corpo. Quando os discípulos ouviram que Jesus fora visto, eles correram ao túmulo. O corpo de Jesus não estava lá, mas o sudário no qual seu corpo foi envolvido estava lá. Esta seria a única coisa de valor que os ladrões poderiam ter levado. Até a peça que Jesus tinha na cabeça tinha sido dobrada e posta de lado. A segunda evidência da ressurreição de Jesus é a sua presença com os discípulos. Jesus foi visto mais de 11 vezes depois da sua ressurreição, e em uma ocasião por um grupo de cerca de 500 pessoas. Alguns poderiam dizer, bem, pode ter sido uma alucinação, mas pensando bem, 500 pessoas não teriam a mesma alucinação. A terceira evidência é a transformação que vemos nos discípulos. Um grupo de pessoas devastadas pelo assassinato de seu líder, com medo de serem presas e assassinadas, repentinamente se transformou. Em vez de desalento e medo, se encheram de esperança e coragem. E estavam tão confiantes na mensagem que saíam dizendo a todo mundo que Jesus estava vivo. Muitos discípulos foram mortos ou torturados porque não pararam de espalhar esta mensagem. Por que alguém estaria disposto a morrer por algo que não fosse verdade? Mas os discípulos acreditavam que era verdade. Aquilo transformou suas vidas e este movimento extraordinário se espalhou por todo o mundo. E essa é a quarta evidência. Jesus continua impactando vidas até hoje. Existem mais de 2,4 bilhões de cristãos em todo o mundo, representando cada nível étnico, econômico e social. Os discípulos falavam de um Jesus ressuscitado, e há bilhões de cristãos em todo o mundo hoje que também falam de um encontro com Jesus Cristo ressuscitado. Então, como respondemos a tudo isso? Parece claro que Jesus afirma ser um homem cuja identidade era Deus. E quando examinamos as evidências, seus ensinamentos, sua vida, seu caráter, o cumprimento da profecia, a ressurreição dos mortos, tudo isso nos dá um forte respaldo de que tudo que Jesus disse sobre ele era verdade. Uma verdade que não é só intelectual, mas que experimentamos em nossos corações. Eu experimentei uma relação com Jesus e isso mudou a minha vida. É o que Jesus quer para cada um de nós, vida e vida em abundância. Deus se revelou em Jesus. Jesus é realmente quem ele afirma ser. Ele realmente ressuscitou. E isso quer dizer que há esperança além desta vida. E esperança para esta vida. Foi o que eu descobri. E você também pode. Laquette. Benedict Cumberbatch. Taylor Swift. Pikachu. Tá quente, tá quente, tá quente. Eu fiz de novo. Foi sem querer desta vez. Madre Teresa, meu irmão. Puxa. Khloe Kardashian. Samuel L. Jackson. Buzz Lightyear. Você acabou de... Foi mal. Foi demais? Pikachu.